Nós estamos na cidade de Planaltina de Goiás, região do entorno do Distrito Federal. Essa é uma das principais avenidas da cidade. Entrada para quem vem de Brasília e saída para a capital federal. Foi aqui que nesta última manhã de domingo, era 8 horas, tinha uma caminhonete estacionada exatamente aqui. Essa caminhonete é do proprietário daquele restaurante ali. Ali os dois funcionários, que é tanto o Daniel bem como o Fabrício, eles estavam descarregando o veículo, tirando algumas mercadorias, entre elas laranjas, tomates e assim vai. É quando, de repente, aquela câmera ali no alto, ela flagrou o exato instante em que um carro vermelho, em alta velocidade, desgovernado, ele sobe na calçada e acaba colidindo contra a caminhonete. Na hora, você vê que os dois funcionários, inclusive um, que é o Daniel, ele chega vai para o canto da calçada, assustado, preocupado, inclusive até derruba os sacos de laranja no chão, porque, lógico, ele sentiu o vento do carro. Daniel, que história foi essa? Era domingo de manhã, vocês estavam trabalhando. Quando aconteceu esse acidente? Domingo de manhã, rotina normal, descarregando as coisas. Aí ele pegou os dois sacos de laranja, saiu e eu fiquei. Ainda cheguei a dar uma olhadinha para trás para ver, não vi nada. Ele veio tão rápido que foi só o tempo de eu pegar a laranja e colocar. Eu senti passando de raspão assim. Você na sentiu hora. Na hora? Na hora. Fiquei em choque, entrei, o carro dele começou a pegar fogo aí. Eu peguei, me afastei para lá e sentei no chão lá, sem saber o que fazer, fiquei em choque. Agora, na hora, você percebeu que você renasceu nessa história? Você hoje é um sobrevivente? A ficha tá caindo agora ainda. Eu rezei a noite toda, quase não consegui dormir, só pensando e agradecendo a Deus pela vida nova que ele me deu. Fabrício, agora me conta, você é um sobrevivente, renascer dois, você já estava já um pouco à frente, mas você chegou a ver o impacto, a batida do carro vermelho contra a caminhonete? Quando eu senti o impacto, ainda dei uma corrigida para frente com os dois sacos de laranja nas costas. Ainda corri mais um pouco porque o carro do Catataus podia pegar em mim ainda. Ainda corri mais um pouco ainda, porque o carro ainda avançou para cima de mim. Então, nessa história, o carro vermelho desgovernado em alta velocidade sobe na calçada. Ele bate, ele colide contra a caminhonete estacionada e ele ainda empurra a caminhonete para aquela porta ali gigantesca? Um pouco ainda para frente. E ainda deu uma corridinha para ele não pegar em mim a caminhonete, não pegar em mim ainda. E, inclusive, na hora que ele bateu na caminhonete, que o Daniel ele vai para lá, né, em choque, ele colide, né, olha só, contra essa placa de sinalização vertical e também contra aquela espécie de guard-rail, olha, na calçada. Ali vocês ficaram perplexos, né? E o carro foi parar no meio da rua? Foi parar no meio da rua, nós ficamos assim, sem reação nenhuma. Aí os funcionários, os outros amigos da gente, que entrou pra apagar o fogo, né? Porque o carro já tava pegando fogo. Ah, já. Pegou fogo? Pegou fogo. Mas isso o motorista tava fora do veículo? Não, ele tava dentro do veículo. Meu Deus! Tava dentro do veículo, a gente falou, sai do veículo, tá pegando fogo. Agora, Daniel, esse motorista, deu pra vocês perceberem? Eu sei que vocês estavam em choque, mas os populares falam. Ele estaria com sinais de bebida, estaria o quê? Sim, realmente, ele, o pessoal fala que ele tava. Eu não cheguei a ver porque eu afastei. Eu apaguei, fiquei, a alma saiu e voltou logo depois. Hoje, a sua palavra de hoje é agradecer a Deus? Só agradecer a Deus. Fiz a noite todinha de joelhos pela vida nova que ele me deu. Só agradeço. Nunca tinha acontecido isso antes? Nunca. E espero que nunca aconteça novamente. Desejo pra ninguém. Fabrício, renasceu também, agradecer a Deus? Renasceu, renasci de novo. Hoje é uma nova criatura, né? Porque é uma segunda oportunidade que Deus tá dando pra gente, então a gente não pode desperdiçar ela, né? Isso pra mim foi o que... Cheguei em casa, abracei minha esposa, abracei meus filhos. Foi o melhor que eu fiz hoje. Ontem, né, no caso. Então é só agradecer. Nós aqui da Record TV, nós conversamos, fomos atrás. Eu, inclusive, falei com o major aqui da cidade. E ele traz alguns detalhes nessa história. Como ficou essa ocorrência, né? Esse suspeito, ele vai responder pra alguma coisa? Não. Como é que foi essa história? Vamos acompanhar agora no vídeo que o major enviou pra nós aqui na Record TV. Na tela. A polícia militar, o autor do fato, disse que ao ultrapassar outro veículo pela direita, ele foi fechado por um terceiro automóvel e isso teria feito com que ele perdesse o controle da direção, chocando na caminhonete que estava estacionada sobre a calçada. Ao verificar as documentações, os policiais constataram que esse autor do fato, ele não possui a permissão nem mesmo a Carteira Nacional de Habilitação, motivo pelo qual foi lavrado contra ele um termo circunstanciado de ocorrência por crime de trânsito.